As bonitas chegaram! Então, gente, acabou de chegar aqui do trabalho, né? Aí eu até mostrei com esse cenário aqui. Tava muito ansiosa, né? Em vez de mostrar em casa. Mas aqui tá a caneta. Eu acho que ela veio muito mais cheia do que acho que eu comprei, que vinha 24 cores e vinha... 24 não, vinha 12 cores junto com a preta. Elas estão mais cheias, tá vendo? Tem umas lá que eu nem uso e elas já chegam assim, ó, com a tinta aqui. Mas essa aqui tá até a boca, cara. E assim, quatro, cara, isso aqui se deixar dura anos, mano. E você não troca de caneta de jeito nenhum, de tão boa que elas são. As bonitas chegaram! Então, uma das coisas que eu percebi é que essa caneta aqui, comprada separadamente do kit, que no caso seria esse aqui, elas vêm muito mais cheias, literalmente aqui na boca, de tinta. E as outras não vêm tantas, olha só. Essa aqui é amarela, é uma das que eu mal uso, assim, eu acho que eu usei só 3 vezes. Então, tipo assim, é impossível literalmente gastar tudo isso aqui de tinta, usando apenas 3 vezes. E ela, a tinta dela tá aqui, tá vendo? A marcação, ela não tá até aqui a boca. Então foi uma das coisas que eu percebi. Então vale muito a pena, né, gente? Então assim, como são 4, vai render horrores isso aqui, horrores. Mas agora que eu tô com o canal, né, porque antes, quando já tinha elas, eu ainda não tinha feito o canal, vocês vão ter a noção da ideia de quanto tempo elas vão durar. E olha que eu escrevo bastante, tá? E minha letra, por ser pequena, ela acaba obtendo, né, maior espaço no caderno normal do que algumas letras que são maiores, que exigem mais espaço. Então assim, vocês vão ver certinho quando elas vão começar a acabar e até o tempo que elas vão durar. Então, pra não ter erro de pegar a caneta errada, eu vou colocar essas daqui separadas, tá? E vou deixar só essa caneta preta no lugarzinho lá, que eu vou usar ela durante todos os dias que eu estiver estudando. E assim a gente vai ter a noção da ideia de quanto tempo ela vai durar. Finalmente acabei, gente. Acabei com os fundamentos do direito. É isso? Acho que é isso. Acabei com o fundamento do direito. Essa é a segunda matéria, né? Encerrada. Graças a Deus. Bom, rendeu. Olha, pra vocês verem o quanto eu escrevi. Essa aqui eu vou contar com 1,5 páginas, né? Então, vamos começar a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9,5. Quase 10 páginas, cara. Rapaz. Faculdade EAD é o bichão. Agora a gente vai partir pro mapa mental, tá bom?
Bom, aqui está o mapa mental, né? Ainda, né, sem nenhum enfeite, algo assim do tipo. Mas vou começar a encher a folha e começar literalmente a fazer o mapa mental. Prontinho, nosso mapa mental finalmente ficou pronto e aqui está o resultado para vocês. Eu vou aproveitar e também vou usar também a caneta preta, tá? Essa aqui também para o livro e vamos ver quanto ela vai durar, porque eu vou usar ela ainda mais, tá bom? Falta poucos minutos, então vou deixar esses minutos que faltam pro livro. Então, vou fazer agora, escrever, né, algumas coisas do livro, que eu ainda tô na toxicologia, depois eu vou ter que baixar um livro de fundamentos do direito para aprofundar ainda mais na matéria. E, gente, olha, não é fácil não. EAD não é fácil para quem realmente quer estudar. Desligou sozinho, não entendi nada. Beijos!